teres vindo, Álvaro. Isto sozinho é muito difícil. Não custa nada, Teresa. Peço desculpa por o ter deixado à espera, Sr. Mendonça. A si e à sua esposa. A dona Teresa Castro não é minha mulher. É apenas uma amiga que tem o mesmo problema do que eu. E nós queremos o nosso dinheiro de volta. Não tenho boas notícias para vos dar. As transferências bancárias ainda não foram autorizadas. Entretanto, o que é que nós fazemos? Corremos à fome? Nós não podemos fazer nada. O governo não permite. O dinheiro que está na minha conta continua a ser meu. Trabalhei demasiado para agora ter que estar aqui a pedinchar. Eu compreendo e estamos a tentar resolver a situação. Mas não podemos ignorar as ordens que temos. Duvido muito que compreenda. Ou também teve fugido da sua terra e deixar tudo para trás. Meu marido trabalhou a vida inteira para juntar este dinheiro. Vocês agora não me querem dar. Lamento muito, mas infelizmente não vos posso ajudar. Mas tenho que ajudar. Este dinheiro é a única coisa que me resta. Eu não consigo viver assim. Não aguento mais. O Vitor morreu e eu fiquei sem nada.